Tá grande ela, hein, velho. Olha a distância que tá da caixa aqui, velho. Toma, toma, toma. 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 Olha quando acerta ainda, olha isso, velho. Não dá, não dá pra usar faca. Olha mesmo, mojo. Vou te contar, viu, mano. Ah, é, eu vou ensinar pra vocês aqui, ó. Ó, olha essa aqui, ó. Ó, parou aqui, esbocou aqui, né? Aí vai começar, tá? Você para aqui, vem aqui, tem essa mancha que é nessa altura, você vem pra essa mancha de baixo, tira um pouco, faz ela, vem aqui pra frente, para aqui na frente, vem aqui, sobe um pouquinho, baga duas. Caralho, moleque, ela cai aqui embaixo, então ela não segue os seus amigos passando varanda, seus amigos vão indo embora, segue os caras que tá tudo pro carro, pro fundo, pra rampa, segue tudo, curtiu? Curtiu. E a molotov ela cai aqui, ó. Você pega essa aqui e vem pra essa aqui, ó. Só ela cai aqui em cima, então o cara que é picar não consegue ver nada por causa do fogo, tá ligado? Além do que ele não pode ficar perto da caixa, não consegue ficar aqui, só consegue vir aqui pra trás. E aí ele não consegue matar os caras passando aqui, e além do que ele é obrigado a vir pra trás, ele vindo pra trás a flash cai na cara dele. Mas aí ao vivo, o que que acontece ao vivo? Ao vivo isso aqui, ó, que acontece, vou mostrar pra vocês, ó. A gente vem aqui, ó, eu falo, vou smocar! Então, quando eu smoco, moleque, o CT já vem e faz assim, ó, uma molotov. Aí você já perde o time, aí vem quatro CT aqui dos caras, faz assim, ó, uau! Uma HE, duas HE, aí tu toma mais uma, aí então toma outra, aí então toma mais uma molotov. E aí, tudo aconteceu, quatro caras morrendo na HE aqui, e assim que aconteceu. Mas no prático, rapaziada, no prático é isso aqui, ó. Lá vem ele, rapaziada, relaxa comigo, deixa comigo, deixa comigo. Aí o cara vem e fala, vou mangar pra vocês começar, o cara chablau. Aí vem o cara aqui, deixa comigo, ah, vem com o latão. Aí você vem aqui, ó, vai passando, passa, passa, então toma, então toma. E os caras vão tudo aqui, ó, só dando Brasil. Matei, matei rampa, ah, matei Guzi. Aí o cara vem aqui no Guzi, aqui assim, aí o cara chega aqui, então toma. Aí o cara vem, vai que vai sair Guzi, queimando, queimando, queimando. Aí o cara vai sair e a flash cai exatamente ali na frente, ó. Aí ele já tá aqui, ó, com uma flecha cega, ele tá ceguinho, ele morre queimado, bonito e tal. Aí o outro vem, olha com o galatão. Aí o outro, Mary, Mary. Aí já foi. Aí você vem daqui, ó, essa é smoke, moleque, zica. Isso aqui nunca vai, nunca acertar. Você vem aqui, colou aqui, agachou aqui, mirou em qualquer lugar aqui, tirou um pouquinho pra esquerda, mais um pouquinho, toma, direito troll. Aonde ela vai? Onde ela cai? Hã? Caralho, que sorte! Aí o outro cara vem aqui, faz aquela que completa, né? Aquela chablau. Aí vem o outro cara, bangando aqui, aí vem o cara, mostra aqui, aí vem o cara e faz, toma! Ih, toma, acabou! Então toma! Esse cara vem aqui, vou plantar, começa a plantar aqui, ó, ele não tá plantando! Morreu queimado! E já foi, véio. E assim acontece a mágica. É, aí você fala o quê? Aí você vem essa flecha aqui, ó. Parou aqui, ó. Meio que é varanda, toma na varanda. Aí você vê que tá aqui, ó. Ele só vira aqui, ó. Ela vai assim, ó. Perfeitinha. Segue o cara que tá aqui coladinho também. Segue o maluco que tá aqui, a Miranda aqui também. E aí, moleque, o que você faz aqui? Você abre e o cara te mata cego. Você fala, cego no sol. Cego no sol, ou você vem aqui, ó, para aqui, mira aqui embaixo, vem aqui, ó, pega essa pontinha aqui, ó, vai até a parte aqui desse marrom aqui, botão direito. Aí ela faz sair, você vem aqui, pula aqui e já vai embora. Água com calatão. Ou então, ó, você smoka aqui, ó, você quer smokar Xbox? Você smoka Xbox daqui na ponta dessa bagulho e toma. Aí ela vai lá, ó. Aí você vem aqui, varanda, e fica aqui dentro da smoke, igual um pau de cu. Aí, ó, você vem essa aqui, ó, você vem essa aqui, você vem aqui, para aqui, nessa manchinha aqui, ó, tá vendo essa linha aqui? Aqui, ó, na ponta. Aí você já faz uma flecha aqui, ó, já dá um pulo do gato aqui, volta aqui depois, o cara dá um oi aqui, ó, vem aqui, volta aqui, o vagabundo só de pra fora, morreu. Aí você volta, peguei o fundo, aí o cara fala, esmoca a cara da varanda, você fala, tá, essa aqui, aí você taca assim mesmo, de qualquer jeito, tá ligado? Aí onde ela cai, ó, ali em cima, louco, louco, louco. Aí você vem aqui, ó, para aqui, qualquer lugar aqui, mira aqui e taca. Mentira. Mira aqui, onde? Nem sei onde mira. Chega aqui. Nem sei que smoke é essa. Nem existe, velho. Ah, que louco. Loucura. Ó, então você quer. Então, tipo, mano, você chega assim, você tá num clutch, tá ligado? 1x1. Tá naquele clutch 1x1.
não dá pra comprar mais arma? Enfim. Você tá no clutch um X1, tá ligado? Um X1. E você não sabe onde o cara tá, tipo, lá pro meião, tá? Você deu aquela volta inteira. Você chega aqui, ó. Para aqui rapidinho. Pega aqui, ó. Mira aqui embaixo, aqui, esse bagulho aqui. Um pouquinho pra direita. Ataca com o jump throw, ó. E vai embora a fundo. Vai embora a fundo. Um walk, né? Óbvio. Onde ela cai? Chablitos. Cai lá, ó. Aí, ou o cara que tá pra cá acha que você fez ela do meio, tá ligado? O cara, ah, fez do meio pra splitar, vagabundo. Então vem. Só que você tá lá passando fundo. Ou então, se o cara tava fundo e vê essa aqui, ele fica de costas aqui pra você, você mata ele. Mas isso não vai acontecer. Porque quando você tiver um clutch 1x1, e você falar, nossa, vou fazer carisma, quando você vier aqui, ó, o cara vai estar aqui atrás da porta te esperando, no 1x1. Ele vai estar aqui, ó. Ele vai deixar você fazer a smoke ainda. Você vai fazer a smoke. E depois ele vai pegar a faca e vai te matar na faca. Com a faca do Mojo ainda. Ele vai fazer assim. Ah, você vai fazer? Então toma, vagabundo. Faz de novo aqui, ó. Parou aqui. O marco trava aqui, ó. Travou aqui. Na metade aqui, ó. Tá vendo a tela até a metade? Você vai mirar nessa parte de baixo aqui da metade. Só que tira um pouquinho pra direita pra ela não errar, tá ligado? Porque se você deixar na parte de baixo, dependendo da sua vida, você pode até errar. Você pega ela aqui, vem até aqui a parte de baixo, tira um pouquinho pra direita. Tá. Ela bate na parede invisível que tem aí. E cai lá. Porque se você deixar ali embaixo igual eu deixei, às vezes ela bate naquela parede, tá ligado? Se você, tipo, ó, por exemplo, você vai fazer aqui, ó. Se você fizer exatamente aqui na metade, ó, exatamente aqui na metade, às vezes ela bate e bate nessa paredinha aqui, ó. Tá vendo? Aí você se fudeu. Aí você ripou. 64 que rede serve, aí eu não fui testar não, mano. Tá aqui, ó, fundo, parou aqui. Nessa segunda manchinha aqui, segunda risca, que tem a primeira risca aqui e tem a segunda. Segunda, tira um pouco pra cima, toma. Onde ela cai? Que belezinha. Ó, que merda. Caiu aí. Aí você vai dominar um fundo atrasado. Você faz ela, já vem as flechas com tudo. Você pode usar ela pra você poder expor seu corpo aqui pra matar o buraco sem morrer pra B1. Então já veio aqui, matou o buraco. Buraco é seu. Água com calatão e pronto. Você vem aqui, parou aqui, pegou aqui, mirou aqui, mirou aqui, pra baixo, toma. Errei. Então não é ali. É aqui, ó. Ixi, não lembro agora. É, na real é nessa lista aqui em cima. Processo. Errado. Então você faz aqui. Eu não lembro de que essa porra, velho. Eu faço essa aqui mesmo, ó. Mas aí, tem gente que prefere a outra. Essa aqui é porque é o seguinte, essa aqui, ela tira o cara da porta, tá ligado? Eu faço essa aí, ela tira o cara da porta. Só que ela, por exemplo, vamos supor que você quer fazer ela pra você entrar fundo, tá ligado? Não, você faz ela, você pode entrar fundo e ainda tira o cara da porta, você vai ouvir se o cara tá ali. Mas tem gente que faz aquela que é inteirona assim, ó, né? Ou então o cara tabela ela lá na casa do caralho pra ela voltar. Por essas duas, só que aí ela te impede de ficar passando fundo, você vai passar que você vai morrer. Vai tomar dano e tal. Então, mano, faça aquela outra só pra tirar o cara do fundo e vou embora. Que mais? Que mais que tem de bom? Eu não sei como é que tem de bom. Essa aqui, ó. Você vem aqui ou você vem aqui. Acho que você vem aqui. Ó. Pode vir aqui, no meio dessas duas, pá. Essa aqui. Ou você pode fazer ela aqui. Ou você faz ela aqui. Tá lá. Você faz essa daí, ó. Aí você já usa uma flecha, fala tchau e vai embora. Essa aqui também é Xbox. Ó. Você vem aqui, tem esse pontinho cinza aqui, ó. Essa quebradura, quebradinha, né? Quebradura, nem sei se é quebradura. Essa quebradinha, levanta um pouquinho dele aqui, ó. Jump Trolley. Só que aí ela tem o risco do cara vir aqui e dar aquele, né? O tafarel, tá ligado? Então, a melhor que você pode fazer para não ter o tafarel, você vira aqui, ó. Porque, ó, ela bate em cima da caixa, entendeu? Direto. Então o cara não tem como dar tafarel, porque ela bate em cima da caixa e volta. Então o cara não tem como fazer um super tafarel aqui, né? Só se ele vir aqui subir na caixa e dar um pulo, ele não vai fazer isso. Né, louco? Smoke pra rush fundo rápido. Cara, não sei fazer ela rápido. Eu sei fazer ela aqui, ó. Tipo, vem aqui nessa lista aqui, ó. Você para aqui meio que de qualquer jeito aqui, né? Mas se não quiser nunca errar, você vem retinho nela. Mas nós vem aqui, já para meio que de lado. Metade da porta nessa metade aqui desse nada aqui, ó. Tem gente que faz andando aqui, mas, mano, eu falar pra você aqui, eu não sei fazer andando, não. Mas tem gente que faz, ó. Às vezes dá certo, eu não sei fazer, não. Mas você pode fazer, você pode testar se você quiser. Mais alto, né, que isso aqui. Eu não sei a altura certa. Talvez essa daí vá.
Não, foi longe pra caralho. Não faço isso aqui. Tem gente que faz assim, um retão diretão, mas a gente faz parado porque a gente não usa esse. Que esse mesmo cara que faz, ele faz o suporte também com as flechas. Então a gente não precisa fazer rápido, não. Mas tem gente que faz rápido aqui, tem gente que faz até sem jump throw, velho. Não sei qual que é a altura que o nego faz isso aqui, não. Sei lá, eu. Smoke pra entrar B. Mano, tem algumas. Não é essa? Acho que é. Não sei se é essa. Não sei agora. Tem uma que é aqui que cai na entrada da porta, mas tem uma que cai dentro da porta. Deixa eu ver se é essa que cai dentro da porta. É, essa aqui cai dentro da porta. Na real, um pouco mais pra esquerda, que ela volta, tá ligado? Aí vai como você preferir aí. Para aqui nessa direita. E mira, talvez aqui? Sei lá, eu. Não, nessa daí não. Aí depende de como você prefere pra fazer, né, pra entrar nessa porta aí. Acho que essa aqui ela bate lá naquele negocinho estranho lá em volta, tá ligado? Essa aqui que é melhor pra você, né? Que aí o cara não consegue marotar, tá ligado? O cara tem que, quando ele estiver fazendo aqui, já tá todo exposto, tá ligado? Mas tem gente que faz ela pra fora. Tem gente que faz ela aqui, ó. Nem lembro onde mais eu fiz, eu perdi o pixel aqui, sei lá. Aí faz essa flecha aqui, ó. Faz essa aqui, ó. Bate aqui e volta e mata o amigo. Curtiu, ó. Tabela aqui, ó. Não segue ninguém. Aí já banga ali, banga ali. Smoke buraco, não sei fazer smoke buraco. Não sei fazer. Molotov carro, não sei lá como é que faz molotov carro, velho. Vê lá, eu. Que faz molotov carro? Tem como fazer molotov carro? Não tem como fazer molotov carro, tem. Deve ter. Não sei fazer molotov carro, não, velho. Agora você me pegou. Nem sei se existe isso. Não sei se tem molotov carro, pelo menos o nosso time nunca tomou molotov carro e eu não sei como é que faz, acho que não tem como fazer. Acho que não dá pra fazer isso aí não. Se esse nego tá fazendo, ele já tá profissional demais, velho. Impossível fazer molotov carro. Não tem como, é, não tem como não. Eu nunca vi, mas vai que tem, né? Vai que o cara falou, mas que tem. Não, tem uma molotov carro que você faz daqui, ó. O time tá entrando, você faz assim, ó. Ela molotova carro. Isso aqui é boa. Ah, o carro do fundo aqui, ó. Subiu, travou o boneco aqui atrás, na parte que tem, na direita desse negocinho. Só que essas molotov, o cara tira o cara daqui, né? Mas o cara pode vir aqui pra trás e agachar, só que aí você dá varado nele, tá ligado? Você, tipo, não precisa nem atirar muito, você tá de AK, que você dá dois tirinhos aqui, ó, três tirinhos, um, dois, três, tá ligado? Isso aqui é o suficiente, se ele tiver lá, ele toma o varado e sai sangue na parede, tá ligado? Então, tipo, três tirinhos você já resolve aqui a fita. Smoke varanda que cai na lixeira. O que que é lixeira? Onde é a lixeira? Smoke varanda que cai lixeira. Nem sei onde é a lixeira, velho. Onde tem uma lixeira aqui? Sei lá que porra que é a lixeira. É o carro do ar. Elevador. Molotov. Smoke cai elevador. Como assim, velho? Sei lá onde que é isso. Combo smoke pra base CT. Tem uma que você faz aqui. Que é a drop. Eu não sei o que é lixeira, velho. Olha essa porra de lixeira, não. Smoke no ônibus. O que do ônibus cai palácio. Não sei nem onde. Nem tem palácio aqui. Super Xandão, não sei o que que é, mano. Flecha avião é aqui, ó. Olha o avião lá, ó.
Smoke piscina aqui, ó. Ensina umas bang pica, mano. Não tem bang pica, mano. Isso aqui é foda. Tem uma molotov que é aqui, ó. Molotov aí, ó. Ela cai aí, tá ligado? Aí você passa agachado aqui, ó. Por causa do fogo, o cara não te vê, é do sol. Você passa agachado aqui, mata ele. Passa agachado. E ele não vê nada. Uma boa. O cara não consegue ver você aqui por causa da porra do bagulho. Você vê ele, mata ele. Não sei, mano. Não tem flash boa, não. Flash tudo lixo. Isso aqui é boa. Cega tudo. Até eu tô cego. Smoke no boost pela varanda. Smoke no boost. Onde é o boost? Que boost, velho? Smoke no boost pela varanda. O que seria um boost? Sei lá o que é isso. Setup de smoke varanda. Não existe setup de smoke varanda. Existe smokes varanda, do jeito que você gosta de fazer, véio. Tem a smoke normal, que é aqui, ó. A lurker. Tem uma que é aqui, que você agacha aqui e taca no meio do negócio. Opa, em pé, na real. Agora perdi o desenho. Mas é em pé lá no meio do bagulho. Deixa eu ver se é aqui. É, só tem essas duas aí, mano. Essa e essa aqui, e tem a do drop também, mas depende de como é que você quer fazer a entrada, né, mano? Depende de como é que você quer fazer a entrada. Aí vai de acordo com o jeito que o seu time joga. Pode fazer essa aqui do corner pra tirar o op do carro e tal. Tirar o pick daqui do cara. Pra fazer uma mais curta ainda pra ele não ficar aqui na frente. Mas ninguém fica daqui com essa smoke essa aqui, tá ligado? Se o cara tentar ficar aqui com essa, ele fica exposto, tá ligado? Tipo, ele não tá vendo nada, mas você consegue ver ele, que ele tá exatamente aqui. Você vê o boneco dele, mas ele não te vê. Sei lá, depende de como que você entra, velho. Smoke Rush da Astralis, sei lá como é que o Astralis Rush, deve ser aqui, uma aqui assim e uma lá em cima. E essa flecha aqui, ó. E essa aqui. Essa aqui é do Astralis. Pena que não usa em game, não dá pra usar em game, os caras me matam na base TR, velho. Nem saio da base, como é que eu vou usar, velho? Essa mesmo, valeu. Qual as tuas bins de movimentação? É, o W dá pra frente, o A pra esquerda, o S pra trás e o D pra direita. Essa flecha aqui é a monstra. Você mira aqui, ó. Mira nessa direita da. Agacha, mira aqui, ó. Tá vendo aqui nessa junção aqui da estrela? Agachou, mirou, aí você levanta e taca. Ela cai aqui na frente, ó. Aí você pica os caras da varanda com ela, entendeu? Deixa os caras entrar, fica só aqui, ó. Passando varanda, passando varanda! Então toma, filha da puta! Pegar os caras tudo aqui, ó. Só tomando flashzinha na boca. É bom, né? Porque não dá pra usar, porque sempre que eu tô aqui, os caras fazem 6 HE aqui. Tipo, os caras entram assim, ó. Entra na varanda, entra na varanda! Aí os caras tacam aqui, os outros. Então toma! Aí não toma! Aí eu fico ali, e aí eu tô aqui assim, esperando fazer flecha. Aí vem a primeira, eu vou pra 60, depois 40, 10. Ah, morri. Por isso que você não vê usando, velho. Aí eu prefiro ficar aqui mesmo, então eu faço assim, ó. Então vai andar, filho da puta, então toma. É, então toma. E assim vai jogando. Eu gosto de ficar aqui de back 10, isso aqui, ó. Gachou aqui, levantou, tacou, veio. Então entra a varanda, filho da puta. Entra, entra. Entra pra ver, entra pra ver. Mas eu prefiro ficar no bomb mesmo assim, sem smoke. Aí os caras entram e faz assim, ó. Então toma, e eu fico aqui, ó. Banga, banga! Ninguém bagou, morri. É isso, cara. Tem várias flashes boas pra você jogar, né? Tem várias. Isso aqui é horrível, ó. Ela cai, que merda.
Você pode tacar ela aqui, ó. Toma. Passou aqui, ó. Toma, ela cai aqui, ó. Se abre, mas quem que vai fazer essa flecha de lixo? Ninguém. Quem vai fazer essa flecha de lixo aqui pros caras ver ela? Você vai fazer? Eu não vou. Então você faz essa aqui, ó. Pá, pá, pá. Mano, pior que tinha uma smoke aqui também que fazia, velho. Que era mesmo? Acho que não tem, não tô viajando. Não tem porra nenhuma. Ó, vou te dar uma dica, ó. Quando os caras. Ó, dica não, né? Você pode usar se quiser. O cara, se os caras fizerem essas smokes aqui, ó. Se os caras fizerem essas duas smokes aí, né? Que normalmente a galera muito faz pra entrada. Mano, você já molotov aqui atrás, aqui, ó. E vem pra cá, ó. E fica aqui no anti-flash aqui, ó. Vai voar umas flash aqui pro alto, fica anti-flash e tal. E aí, tipo, os caras vão entrar aqui. Não dá pra te ver, tá? Que você tá escondido aqui, ó. Os caras vão fazer tudo isso aqui, ó. Aí você vem, pede uma flecha nas suas costas, abre aqui e mata tudo. Boa, boa. Filha, já tentou usar RDF em vez de WSD? Porque em teoria, usando blá blá blá, tem ping de atalho na esquerda. RDF, papapá, e atalho na esquerda. Como assim, Mojo? Você tem probleminha, cara? Tem atalho na esquerda porque você colocou o atalho na esquerda. Se você colocar no outro lado, tá no outro lado. Você é bobo? Você é bobo ou quer um real? Se você quiser andar no U, no H, no J e no K, é a mesma merda, velho. Só você pindar as outras teclas do lado porque você quer. Você é bobo? É, o que é ser o diferentão? É, chupa a rola, vai, mano. Enfia a binge de atalho no teu cu. Uma outra smoke boa que vocês querem? Deixa eu ver uma outra smoke boa. Sei lá, não tem smoke boa nenhuma. Tá nem o toque que você faz aqui, ó. Ai, tem um toque. Deu errado ainda. Não pode fazer de qualquer jeito, né? Fazer bonitinho. Você mira aqui embaixo, anda. Aí o seu time tá entrando varanda e você faz essa aqui. Então o cara consegue ficar picando vocês aqui passando rampa. Pode fazer até mais pra fundo se você quiser. Só você mirar mais baixo um pouco. Ela vai na profundidade que você quiser. Aí você entra fundo e ninguém pode ficar te matando daqui, ó. Então você isola os caras ficam pra cá e você entra fundo. Ah, sei lá, velho, o que que você quer ver de bom na vida? Smoke para entrar meio. Smoke para entrar meio, muito bom, cara. Vem aqui, ó. Você para aqui, nesse cantinho. Aquela madeira que tem ali, ó. Você põe na direita embaixo dela. Taca essa, amigo seu na sua frente, taca essa. E aí, pau no gato. Molotov tabelado aqui, ó, pra cair atrás da caixa ali, ó, pros caras não dar pé e pros caras não chegar perto, né? Pra eles não conseguirem dar pé naquela caixa e não chegar perto. E aí pronto, velho, splitou, foi embora, foi embora. Foi embora. Flash perfeita pra abrir meio. Você para aqui, ó, colou aqui, pá, trava o boneco aqui, mira aqui alto e toma. Cega tudo aqui, não dá tempo de virar, é muito rápido, impossível virar, morreu. Perfeita, muito boa. Flash de merda nenhuma. Você banga essa aqui, ó, para aqui no meio, mira lá naquela ponta lá, ó, mira lá naquela ponta e solta. Ó, onde ela passa. O cara que tá aqui na porta mirando, o cara que tá aqui no buraco mirando, tá tudo cego, você mata todos. Flash pra entrar queda, aqui ó, você vem aqui, né? Aí você vai ter a queda aqui, né? Então você banga lá, o cara vai fazer a queda, ó, ficar cego. Smoke pino, pino você para aqui, nessa pontinha, vai até esse lado aqui com o botão direito. Flash do escuro para o bombe do B. Tem várias, você pode parar aqui na frente, fazer uma tabelada aqui. Essa aqui pode ser a sua primeira flash, que é pra tirar o pixel daqueles caras que estão aqui nesse off-angle daqui, ou de trás do bombe, ou blá blá blá, ou do buraco, né? Primeiro você faz essas daqui, né? A primeira pra você entrar e não segue o seu amigo, né? Porque como ela cai lá na frente, ela não segue quem tá entrando aqui. Então essa é uma das primeiras. E aí normalmente tá smokado ali, né? Normalmente você. A galera para aqui e faz essa smoke aqui.
né? Ela cai aqui na frente. Então, seus amigos já estão meio que perto aqui. Aí você vem lá, a primeira flecha já faz essa aqui. Seguido de várias flechas altas aqui, ó. Por que essas flechas altas? Essas flechas altas elas cegam o cara que tá aqui, né? O cara que tá aqui, tipo, pra esse lado de cá, anti-flecha lá. Ela cai aqui, cega o cara, cega quem tá bomba e também cega quem tá dando back aqui do buraco. Então ela cai exatamente aqui. Ela cega esses caras. E aí, você pode ter outras flechas também essas. Você pode tacar uma daqui, por exemplo, que cai alta lá. Ela cega, tipo, mano, o cara que tá no carro e etc. Tipo, tem umas flechas aí que você pode Para acabar a zica inventar. da Mi e A BR, zica. precisam de duas coisas com good coach histórico no 1. 6 no Mi e BR, sendo conhecido como Kogu mais 4FNX como streamer. Ronaldinho Gaúcho da Mi e BR, GG, acabou zica. Caralho. Acho que consegui entender. O Kogu mais 4 e ele de cult. Então ele vai jogar como? Ele de cult mais 4? Ele joga com 4 jogadores? Smoke altar e porta. Não sei fazer smoke altar. Nem sei o que é smoke altar, velho. O que é smoke altar aqui? Isso aqui, sim? O que é isso, smoke altar? Quem entra com seu smoke aí? Ninguém faz isso. Porta já mostrei. Tem uma que você faz daqui, cola aqui, uma que você taca aqui, ou uma outra que você pode tacar aqui, que ela cai mais dentro da porta, né? Uma cai meio que pra fora da porta e uma outra cai pra dentro da porta. Aí depende de qual que você prefere pra você entrar. Sei lá o que é esse monte de coisa. Bind da Smoke aqui, ó. Slot 8, que é a Smoke. Então você tá com qualquer coisa na sua mão, se eu apertar esse botão aqui, ó. Pá, ele puxa Smoke de qualquer jeito, puxa Smoke. Slot 8. Aí tem vários outros, né? Que você pode botar pra flash também, mas eu não uso pra flash, não. Mano, a real é que é o seguinte, velho. Se eu morrer nesse pulo aqui, eu vou fechar a stream. Falou todo mundo, boa noite.